Ele morreu e falou, é o Grongos. Pega esse robô! Você é tão fraco! Você é péssimo! Você é fraco! Ê, ganhou! Olá, Bronzerdes, aqui estou eu, pra contar pra vocês como foram as semifinais do nosso querido MS Loiro, que já começou em RNG vs PSG, com o K-Wing mostrando que o verdadeiro carregador da bot lane é o suporte. Fica pro time da RNG, o Gala ainda foi pra cima do Dogo, Labareda Solar, olha o K-Wing tentando fazer o seu, o dano pra cima do Gala tá pegando fogo, falta um auto-ataque no K-Wing, o teleporte tá vindo, é festa na rota de baixo! Nossa, cara, é bom demais! E nessa mesma jogada, o TP da Oriana acabou não chegando, porque no mid tinha alguém impedindo ela de repetir o famoso telep. E o River pra cima do Prime! Sai, demônio! No mid, o Meepo mostrava como um Azir de nível mundial sabe exatamente como fazer a diferença. Nem precisou realmente fazer ali a penetração de armadura tão cedo na partida, olha aí. Mais uma vez tentando engage tudo nele. Na luta seguinte, o Xiao Hu achou o momento perfeito pra dar o teleporte que mudaria a luta. Faz uma diferença muito grande. Acompanhando o Meepo na rota do meio, ele pode fazer ali aquele drift que tá podendo embora. Xiao Hu já chega, o foco todo em cima dele. Fala aí, galerinha do mal, Lepão na área. No fim, depois de 40 minutos de enrolação, a RNG cansou de brincar e saiu na frente na série. A RNG, com esse ace, vai trabalhar a base do Paris Saint-Germain e é pra levar a primeira vitória nessa série. No jogo 2, começamos com o Meepo ensinando pro Xiao Hu como usar a própria ult. Eles conseguirem alguma coisa. Olha o Meepo no Nar, pra cima do Nar! Vai chegar nesse Mega Nar agora, eles estão tentando engage, acaba sendo pra cima do Xiao Hu! Mano, o cara não deixa eu jogar, velho! Na luta pelo Barão, o Dogo apareceu, mostrando a maneira correta de usar a Tristana. Pra cima do Hanabi, aqui no meio de todos, o Meepo mais uma vez vai tentando o seu. Só que presta atenção no Dogo, presta atenção no Dogo, porque ele vai batendo sozinho. Já vem na carga, junto dele, o Meepo! Caralho, filha da puta, morreu! Filha da puta, não morre! No fim, a RNG já não era capaz de parar o Dogo, e a partida terminou assim. Mas o Wei também vai de base no meio dessa luta, o Wei chega no meio de todo mundo, o Meepo pra poder fazer o seu, dá um pouquinho na mão do Dogo, ele pula pra poder pegar a terceira eliminação, justamente pra cima do Xiao Hu, mas ainda assim é triple kill na mão do Dogo! E o Paris Saint-Germain Talon vem pra vitória em cima da RNG! No jogo 3, começamos com o PSG nos ensinando a como dar um invade seguro. Estão ali no outro matinho, já vão tentando colocar dano. Pra cima do River, a ligação pega. E morreu. No bot, o Gala se fingia de micão pra pegar todos de surpresa. É o commit nessa luta aqui na parte inferior do mapa. O Ming vai saindo, a âncora, o flash dele. Gala? Gala? Alô? Por que você não foi embora, amigão? Ele fica no meio de todo mundo, que o Ming ainda sem vida. Vem vender a morte. Daí, por que ele não foi embora? Era pra buscar o abate! E a RNG estava tão confiante que começou a dar mais de easy que um bando de pratas motivados. Tem um teleporte vindo por parte do PSG, mas o K-Wing vai ser atordoado embaixo da própria torre. Ele fica sem vida, vem no teleporte, Kinder Ovo, Hanabi já chega pra cima do Gala, vai ser essa baguncinha, ele deixa o abate na mão do Meepo, dá um pouquinho na mão dele. Que Meepo, isso? Meepo, tá lá, nada! No fim, eles pararam de trollar e foram pra luta, fazendo a partida terminar assim. Vai rolar muita luta. Agora, a chegada do Xiao Hu, o dano pra cima do Dogo, solta o foguete, não adianta. Já estavam lá as correntes. A chegada do Xiao Hu, maravilhosa! A RNG devolve e tá lá. É vitória pro time da Royal Never Give Up. No jogo 4, o Xiao Hu tava tão pistola que estavam campando ele, que até errou o lado da base. Vamos acompanhar essa parte de cima aqui do mapa? Já o Ming nos mostrava porque é conhecido pela precisão do seu Nautilus. Trabalho de mapa, de como eles avançam visão. No bot, o Xiao Hu, após tanto sofrer, encontrou a maneira perfeita pra sair dessas emboscadas. Talvez pra abrir essa vantagem. E vai embora o Xiao Hu aqui. Vai pra base! Já o Dogo, mesmo em desvantagem, não desistia de mostrar a força do pulo pra frente. E os jogadores do time do PSG voltando numa situação delicada, mas o Dogo chega pelo flanco, já double kill na mão dele pra buscar o triple, mas é ele contra três! Salta o foguete pro outro lado, Dogo! O time do PSG estuda o engage pra cima do Ming. Já foi o salto foguete, mas recebe muito dano. Se eu sair vivo, eu dou o cu! Passa onda de choque na chegada do... Ai, meu Deus, o cu! No fim, as duas equipes foram pra disputa do ancião e a partida terminou assim. Já chegou no meio de todo mundo, por enquanto do outro lado acaba sendo abatido o River. Vai chegar tarde o Hanabi nessa luta. O dragão ancião fica na mão dos jogadores da RNG. É pra poder acabar o jogo pra garantir a vaga na grande final. Eles chegam pra poder buscar essa luta. Assolta o Gala e tá lá. Leva pra casa o seu GG.
G da RNG estão na grande final do MSI. Agora em Dawon versus Mad Lions, começamos com o time europeu distribuindo ingressos por circo. League of Legends aqui, né? O caso quis honrar, né? Tem que perder a lane. Enquanto que aqui na rota do topo, o Kang já vai pra cima do Armut e joga mais uma vez toda a sua pressão. Força o flash, olha o abate, olha o abate, olha o abate! Um abate quádruplo, ele ainda consegue se safar, mas quem não vai se safar é o Showmaker! Dois ingressos vendidos pro circuito do Soled, muito obrigado a todos aí! Na luta seguinte, o Chaep soltou a famosa frase, que mostra toda a beleza da língua portuguesa, sendo falada corretamente. Vai, não vai, como fala o pessoal do futebol, vai, não vai, acabou fundo! Na luta pelo dragão, lá estava o humanoide mais emocionado que a Pain, dando backdoor contra a Mad. Rechaça o ataque da Mad Lion! Aí morreu! O humanoide? Animal! Burrão! No fim, sem muitas dificuldades, os coreanos invadiram a base inimiga e abriram o placar na série. Nexus exposto! E a Dawon Kia vem pra abrir então... 1-0 na série! No jogo 2, começamos com os dois ADCs, mostrando a importância de usar suas habilidades de forma agressiva. Valeu muito a pena, mas olha agora o Gyoya na rota inferior, é flash pro flash, olha só! Não tem Arauto utilizado também ainda na rota do topo, menos tendo se mostrado. Ghost foi pra frente, sozinho, gastou o flash, vem pro dive! Eu aprendi a jogar de AD até hoje! No mid, o humanoide chegou, fazendo aquilo que é chamado pelos especialistas de flanco perfeito. Eles voltam de novo, é luta em um tempo, em dois, vem pro terceiro agora, e o humanoide pelo lateral, chegando no ghost, pra tentar fazer... Ai, que susto! No fim, quando ninguém esperava, o Karze apareceu, entrando na mente dos coreanos e mudando o rumo do jogo. Ai, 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 quem fica, quem fica, quem fica? Olha esse barão, que perigo! Mad Lions e... Lógica na chegada pra garantir a série empatada! No jogo 3, começamos com o Yoya amassando o cano e porrada. O Bell vai pra cima do Kaiser, mas sem maiores problemas. É o Yoya, encontra com o Kano no meio do rio, vai traçando aquele dano, vai tentando kaitar, não vai dar tempo do Mega Nar chegar, mas o Yoya vai se distanciando, tem um salto, ele acabou no... Seu trouxa! No mid, ficava claro pra todos que o time coreano enfrentava sérios problemas oculares. O Khan já tem informação que o Yoya tá na parte superior do mapa. Ultimate, e aí, amigo? Poucos segundos, o Barry vai tentando chegar. Tu é cego! Não. No bot, um animal selvagem escapou do zoológico e acabou sendo encontrado no bode da Dawon. Olha a jogada macaco! De bait pra levar pelo menos o Barry. Chega! Olha o macaco! Depois, os dois times nos proporcionaram uma das maiores bagunças já vistas em solo internacional. Khan chega em cima do Kaiser, mané dos maiores, o Armut vai girando ali pra cima de todo mundo. Enquanto que o Khan tenta sair vivo, consegue sobreviver por enquanto, mas o Barry pode cair. A luta agora é a favor da Mad Lions, que parece uma liberação pra cada lado, perdendo já o Kaiser. E isso pode mudar bastante na batalha. Porém, a Mad garante mais um abate, vai cima do suporte, vai continuando, vai se estendendo, e abate em cima do Armut. Olha o que vai acontecendo, vai caindo aos pouquinhos, o Khan tenta virar. Quatro abates pra Mad, três! Spreguei pra Dawon! Quem vai ganhar teamfight? Ninguém! Jogo feio da desgraça. No barão, Pokémon não aguentou a pressão e acabou dando fora da partida. 3, 2, 1... Em seguida, o Ghost mostrou todo o companheirismo para com seu suporte. Se vocês estão vendo que alguém está correndo perigo, você vai deixar morrer teu irmão? Vai! Meu amigo Barry deu aquele delivery zaço agora, entrega expressa! Vai tomar no centro com o que você quer odiar! No fim, a Mad esqueceu que para vencer o jogo era só derrubar o Nexus, mas lembraram a tempo de voltar para fechar a partida. Dawon se fecha na defesa! A Dawon resiste, a Nego Nexus ainda tá por lá pra tentar fechar e fechou. Yes! Vitória, Mad Lions! No jogo 4, começamos com o Khan mostrando que já dominava por completo o pique de Lee Sin. Que fica, Esparão? Que fica? É Dawon, é Mad, de um lado. Desgraça! E o time da Mad tava querendo deixar a série mais emocionante e começou a investir fortemente nos dives de origem brasileira. O Yoya tem flash, é só ele pra cima, vai tentar atordoar, teleporte chegando na rota pra tentar descontar em cima do Yoya. E olha o que dá! Vai tentar sair desse lance aqui, vamos ver se ele consegue. Passou um pro lado do Khan, tentou sair, gastou o flash, chega o Kenny, o equalizador, o Khan ainda tá de pé. Vai tentar virar a jogada, vai sobrevivendo, que a gente não pode falar da Mad. Dive a mais, é um lixo!
No fim, a Gaon passou a ponta do míssil coreano no traseiro da Mad e levou tudo para o quinto jogo. Mas daí é série empatada, vamos pro desempate final, é vitória da Gaon! No jogo 5, começamos com o humanoide já de cara, fazendo essa jogada para deixar o torcedor europeu confiante. Jace, Zoe e Rumble que vão querer trabalhar na sua distância mais longe possível. Humanoide. Na luta seguinte, ele voltou, esperando pela hora certa de entrar na luta e se redimir. Atrasando a vida da equipe da Mad Lions, que tenta recuo. De novo vem o combo do Barry, vai zoneando, é outra bandeira do Soninho, é abate. Já consegue garantir mais um pra Liu Kang. E o Manoide na backline, rouba o teammate do Canyon, já coloca o equalizador no chão, não é dos melhores. E o time da Mad já tava tão chutado que o Kaiser tava até putando a própria torre. Entrada agora da equipe da Davon pra tentar... No fim, os coreanos safados deixaram ir pro jogo 5 só pra dar emoção, mas no final não tiveram pena e fecharam a série. A Daon vai pra grande final do MSI 2021! Esse foi mais um MS Loiro da Zoeira, falou com os Edges. Até o próximo vídeo, com muito mais jogos. Porém agora, descobrimos que pra chegar na final, é importante sempre se manter, praticando exercícios musculares. Tá batendo roupa, né? Seu japonês safado!